A farra chegou ao fim para uma quadrilha que vai pular o carnaval atrás das grades depois de aplicar vários golpes de locação de jogos de mesas e equipamentos para a festa. A fita completa na tela. Duas horas eu já tô lá, pode me entregar em mãos, o dinheiro já tá comigo já, tá bom? Lá ele contou qual era a intenção. Isso. Não. Sobre a intenção de roubar, não. Contou ou não contou? Não. De roubar, não. Vai complicar. A gente vai ter que arrumar outro jeito de ganhar dinheiro, de trabalhar de outra coisa pra conseguir manter a casa, manter as dívidas, porque não vai dar, não. Ela é inocente na história. Com certeza. E a Mariana? A Mariana, eu não sei. Não é tão inocente assim, então. E o Gleitson? Também não sei. Também não é inocente? Não sei. O Gleitson é inocente, sim. Ele simplesmente estava vendendo doce para sobreviver. Articulados, os criminosos não despertaram nenhuma suspeita. Por consequência, o prejuízo para essas duas vítimas foi de 12 mil reais. Aí tudo bem, eu acertei o valor, eles ainda choraram um pouco no valor e deixei as mesas na sexta-feira, 9 horas da manhã, para buscar no sábado, às 9 da manhã. Cheguei lá até decorando com balão espaço e eles estavam. A gente deixou os 35 lá 1h30 da tarde. Quando a gente deixou os jogos dele, a gente não viu mais nenhum outro jogo lá. Eles já deviam ter retirado os jogos da moça, que deixou primeiro. Das duas vítimas, 70 jogos de mesas foram levados. Só que o prejuízo não parou por aí. Da chácara, foram levados 2 freezers e também um forno industrial. As vítimas, então, se organizaram, montaram um grupo no WhatsApp e começaram a trocar informações. Até que nessa quarta-feira, a quadrilha resolveu agir mais uma vez. A gente fez a nossa parte, entregou bonitinho a chácara com 30 jogos de mesa lá. Com a chácara reservada, os suspeitos então entraram em contato com mais uma vítima. Eu quero 40 jogos de mesa com cadeira, só isso. É aquela tradicional. A quadradinha. Combinei com ela para entregar às 14 horas do dia de hoje e a mesma ficou de receber lá às 14 horas e me pagar em espécie, né? O que os criminosos não sabiam era que essa vítima já estava sabendo do golpe. Esse comerciante, então, entrou em contato com o dono da chácara. A Polícia Civil foi acionada e na tarde dessa quarta-feira, assim que a vítima chegou na chácara para entregar as mesas conforme havia sido combinado, os suspeitos foram presos. Ô, Mariana, essa história e esses golpes, há quanto tempo vocês estão praticando isso aí? Já tem passagem? E essa história que você aplicou um golpe até na sua sogra? Eu já ouvi falar que Nora não gosta de sogra, mas passar a perna na sogra foi a primeira vez. E você, ô Gleitos, você é marido da Mariana, ela passou a perna na sua mãe, é isso? E você, Isabel, uma senhora já de idade, 46 anos, foi entrar nessa história e por quê, hein? Eu não entrei, colega. Simplesmente me chamaram para mim fazer uma diária, que foi ela aqui. E eu, sem saber, inocente, caí nessa aí, precisando trabalhar para ganhar dinheiro, fui sem saber o que estava acontecendo. Isso que ela está falando aí, ô João, é verdade? Verdade. É verdade. Quer dizer que, então, ela é inocente na história? Com certeza. E a Mariana? A Mariana, eu não sei. Não é tão inocente assim, então. E o Gleitson? Também não sei. Também não é inocente? Não sei. O Gleitson é inocente, sim. Ele simplesmente estava vendendo doce para sobreviver. E foi fazer um bico para poder ganhar um dinheiro. Foi limpar a chácara também? Ontem foi a primeira vez que eu vi essa mulher aqui. Eu nunca tinha visto. Quem contratou foi ela? Foi, fui prestar serviço pra ela. E eu sem sair inocente, sem saber, eu fui. Pra mim não, você foi prestar serviço pro João. Não, mas pra quem? Pro João ou pra você, Mariana? Pro João. Foi pra você, João? É do João. Eles dois... Ah, vocês são casados? Sim. Eu moro com eles, sim. Deixa eu ver se eu entendi bem. Você é companheira do João, que estava aplicando esse golpe, mas foi contratada para fazer uma limpeza e não sabia de nada. A gente vai alugar uma chácara, vai ter um evento e você vai limpar não, lá, fazer o serviço. Você é enganada porque o seu João não te contou nada. Chegou lá, foi o que o seu João te falou.
Chegou lá, ele contou qual que era a intenção. Isso. Não, sobre a intenção de roubar, não. Contou ou não contou? Não, de roubar, não. Chegou lá, ele que falou. Até então, ela veio sem saber de nada. De roubar algo, não. Além das vítimas da última sexta-feira, essa quadrilha é suspeita também de ter praticado o mesmo crime em novembro, onde 4 vítimas foram feitas e vários jogos de mesas, chopeira e outros utensílios foram levados de vítimas aqui do Gama. Esse veículo foi apreendido a um carro alugado e estava com essa quadrilha e foi alugado de uma empresa há mais de 8 meses, só que o aluguel também não estava sendo pago. O quarteto agora fica à disposição da justiça e a suspeita é de que eles praticaram esse golpe em várias cidades do DF e também do entorno. DF Alerta é muito mais conteúdo. Música.